E aí, muito trabalho. Põe ali a tinta, cara. Só para vocês verem que a velinha faz tempo que é para ser pintada, demorando. Esse vídeo vai ficar gravado para ver que quando a gente tem um projeto, uma coisa, a gente vai falar que vai fazer e faz mesmo, né? É assim que funciona. Pra pegar um vídeo, o antes e o depois, né? Agora tá sendo o antes, depois de pintadinha. Depois já pintando, eu filmar também. Aí depois de pintadinha, vamos ver como é que vai ficar ela, tá ok? Até mais, gente. Tudo de bom, pessoal do YouTube aí. Até mais, tchau.